Olá, feliz 2023. Vamos começar uma nova temporada aqui de vídeos no canal da Frangipane. Eu sou Lígia Morégula, artista têxtil, e trago sempre novidades da arte têxtil com bordado e aquarela para vocês. Eu preparei um vídeo bem bacana hoje. Eu sei que agora você está aí nesse período de férias, alguns estão de recesso escolar ou de trabalho, e aí dá mais tempo para dedicar ao bordado, não é? Então, vamos começar fazendo painéis têxteis esse ano. Você sabe que é uma coisa que eu adoro fazer, né? A gente tem, inclusive, na loja online, ilustrações que ajudam a você construir painéis assim. Então, quem já me segue aqui no canal já viu que eu fiz alguns. E hoje nós vamos fazer um com pet. E o meu pet preferido são os gatos. Então, nós vamos construir um painel de gatos que eu chamei de Love Cats. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal. E os pontos que eu vou usar nesse vídeo, você encontra diversos tutoriais aqui no canal sobre eles. Mas de qualquer forma, eu vou tentar juntar alguns aqui na descrição do vídeo. E tem mais, se você quiser novos vídeos, novos temas para painéis, deixa aqui um comentário qual tema que você gostaria que eu produzisse. Quem sabe eu não faço um outro vídeo sobre painéis têxteis. Para você acompanhar a construção desse painel, você pode adquirir essa ilustração na minha loja online, que eu vou deixar aqui para você acessar. É uma contribuição pequena que eu peço, inclusive porque ajuda a produção de novos vídeos aqui no canal. Eu vou usar esse tecido de algodão, um americano cru, que eu tingi usando açafrão. Eu peguei aqui alguns retalhos que combinam com o tecido que eu escolhi. Da ilustração, fiz o risco com traços mais simples, né, do desenho, e já passei para o tecido. E agora estou bordando com um fio em ponto atrás. Observe que eu vou, além de fazer o traço normal, eu vou dando pontinhos pequenininhos para criar as sombras, né, a textura do gato. Aqui no olho, eu aproveitei o próprio espaço do tecido para criar a sombra do olhar do gato e fiz em ponto matiz. Estou usando um tom de cinza, porque eu acho que vai dar uma bossa mais bacana aqui no fundo amarelo. Quase terminando meu gato, eu parei para falar sobre esse ponto que é o ponto do bigode do gato. A gente vai usar o ponto apanhado. Você dá um ponto grande e vem segurando o fio com pequenos pontinhos. E aí faça bem miúdos para que você também tenha uma ideia de continuidade desse fio, embora ele seja um fio que está sendo preso ao tecido, para não ficar levantando o seu bordado, tá bom? E aí agora eu vou continuar dando os pontinhos para terminar aqui a primeira figura do meu painel. Comecei agora a aplicação dos pequenos tecidinhos no painel. Já coloquei de gatinho e já passei para minha outra figura bordada. Para acompanhar minha figura, eu coloquei aqui um novelo de lã para ele brincar. Já comecei a aplicar uma moldura também. Apliquei rendas aqui e aqui. Já fiz uma outra composição, apliquei mais personagens nesse painel. A moldura já está quase pronta, já está alfinetada para eu costurar.
E só um detalhe, aqui eu fiz aquele ponto renda. Tem até vídeo aqui no canal que eu ensino a fazer para dar uma bossa nessa almofada do gatinho que tá descansando. Olha como é que já tá ficando. Quase pronto. Ainda faltam alguns elementos. E tem uma outra dica que eu queria dar. Nesses elementos do painel, procure usar pontos do bordado ainda. Vai ficar mais bonito ainda. Você pode bordar flores ou o elemento que você escolheu. No caso, eu escolhi o coração. Então, você pode usar agora aí a sua criatividade nos pontos ainda para bordar mais coisa no painel. Mostrando para vocês aqui a minha última composição que eu fiz de tecidos. Eu uso o ponto invisível, mas eu ainda deixo assim uma pontinha aparecendo do ponto porque eu acho que isso dá uma bossa. Mostra um trabalho que é feito manualmente. Aqui não é ponto caseado, é apenas o pontinho também segurando o tecido. E aí eu já concluí praticamente a composição dos tecidos na peça. Ainda falta eu bordar aqui o último gato da minha composição. E agora eu vou para uma etapa que eu gosto muito. Eu vou aplicar no meu painel peças metálicas, miçangas, fuxico. Tem os lacinhos também e os botões. Então agora é incrementar a composição ainda mais. Eu concluí agora meu último gatinho. Meu painel agora pronto de bordado. Vai passar agora para a etapa de inclusão das peças e novos pontos bordados nesses elementos. E aqui, só para complementar, muita gente me pede aqui no canal para ver o avesso do meu trabalho. Olha, é um avesso bem simples, bem arrematado, nenhuma linha, tá bom, gente? Capricha aí no seu painel bordado. Se você gostou do vídeo de hoje, deixa sua curtida, compartilhe esse conteúdo com mais pessoas. Acesse aqui o sininho para ser avisado quando tiver alguma novidade. Então, por hoje só, gente. Beijo, belos bordados aí para vocês e vamos animadas começar um novo ano cheio de alegria e bordados. Tchau, gente.